Ah, boa noite para você, 6 horas em ponto pelo horário de Brasília. Eu sou o Diego Sarza, tá no ar o All News, último da semana, hein? Dia 11 de novembro de 2022. Seja muito bem-vindo e bem-vinda aqui a mais uma edição do programa. Você pode participar, assistir a gente no UOL, também nas nossas redes sociais, todos os dias, 8 da manhã, meio-dia, com a Fabiola, comigo aqui às 6 da tarde, também nas redes do UOL, Facebook, TikTok, no Twitch e no YouTube. Estou com a transmissão aberta aqui, se chegar mensagem. E se der tempo também, eu registro aqui as participações, tá certo? Vamos lá, que temos pouco tempo nessa sexta-feira. E eu quero começar falando sobre o balanço da transição da semana, né? O, o, aliás, entrou um texto que não tinha nada a ver, mas pode voltar lá, que é exatamente isso. Logo embaixo ali estava certinho. Quero começar falando sobre. Não, pode voltar lá. <laughs> eu vou abrir aqui então no meu computador, que vai ficar mais fácil da gente. Fala, vamos lá pessoal. Eu quero falar sobre o rendimento médio da população. Né? O rendimento médio mensal dos brancos é praticamente o dobro do rendimento de negros, e essa distância aumentou no último ano no Brasil. É o que mostram os dados da segunda edição do estudo Desigualdades por Cor ou Raça, elaborado pelo IBGE. Segundo o levantamento, o rendimento médio domiciliar per capita dos brancos em 2021 foi de R$ 1.866 por mês. Enquanto a população negra teve rendimento de 965. Bom, esse sim é o um assunto para nossa entrevista. Um deles com a ex-ministra do Desenvolvimento Social, Tereza Campelo. Leonardo Sakamoto me acompanha para a entrevista. Uma ótima noite aos dois. Bom, desculpem a confusão no início. Quero te perguntar, ministra, sobre esses números. não É, é um desafio enorme que já era grande, né? nunca foi pequeno, mas que se aprofundou aí nos últimos anos. É, o aumento da pobreza, ele decorre principalmente dessa deterioração no mercado de trabalho e ele é dramático se nós olharmos mulheres e negros. Então, e se olhar esse esse cruzamento mulher negra, você vai ver que a distância é gigantesca. Isso vale tanto para quem está no mercado de trabalho formal quanto para quem está no mercado de trabalho informal. Eu acho que essa é uma agenda estratégica quando a gente discute de pobreza. Oi, tá, tá. Bem, desculpa, eu, eu pensei também que meu som tava com problema, né? Comer, mas boa noite, ministra. Boa noite, Diego. Ministra, aproveitando também esses dados e fazendo um cruzamento com a questão da alimentação, saíram estudos essa semana mostrando que uma quantidade considerável das mortes no Brasil são decorrentes da, da alimentação baseada em ultraprocessados uma alimentação não baseada em comida de verdade, mas. Baseada em, em produtos, né? Uma quantidade grande de produtos químicos, conservantes, entre outros. Qual que é a correlação que existe entre a, uma família que ganha pouco e a qualidade da alimentação? Essa questão está diretamente relacionada, além da questão do consumir pouco, da fome em si, também tem uma, uma outra dimensão que é a questão de você consumir mal nutrientes, né? E, ou seja, tem uma pobreza escondida aí que tá, que tem uma relação com os mais pobres, não é? Bem, é super importante essa tua pergunta. Não tinha cumprimentado aqui a nossa audiência e vocês. É um prazer enorme estar aqui com vocês. É, é muito importante esse detalhe, porque a gente discute muita pobreza, essa pobreza e a fome que a gente é, enxerga, e hoje tem uma parte da fome que a gente sabe que é uma fome oculta, né? as pessoas não parecem famintas, né? porque você olha e fala: Bom, essa pessoa não está magérrima e no entanto, ela está em situação de fome, está em situação de má alimentação, porque come mal. Né? A pessoa tem pouco recurso. Não tem, inclusive, muitos não tem nem como cozinhar, né, Leonardo? Não tem dinheiro para comprar gás. Hoje as pessoas estão cozinhando com álcool. Então, a opção, quer dizer, a falta de escolha, você não tem dinheiro e você tem poucas escolhas. Então, na, na pouca escolha, você acaba optando por alimentos que aparentemente são mais baratos. Né? Alguns são mesmo mais baratos, mas não são, alguns não são nem comida. Né? Então, você come um macarrão instantâneo que pode te matar rapidamente a fome, aparente, mas não te traz uma boa alimentação, e, ao contrário, vem carregada. De corante, vem carregado de gordura, vem carregado de sal, vem carregado de produtos químicos. Então, a população parece uma fome na, na abundância, né? Quer dizer, teve acesso a algum alimento, mas isso não é suficiente para garantir uma alimentação de qualidade. Então, o desafio que o Brasil tem hoje é um desafio de enfrentar a fome nas suas e a má alimentação nas suas múltiplas: é, é, Aparências né? e, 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 e apresentações. Então, não só garantir renda para a população é uma questão fundamental, isso está colocado na ordem do dia, mas também garantir acesso a alimentos de qualidade, garantir acesso à informação. Uma parte das pessoas sequer sabe isso que você estava comentando, né? que alimentos ultraprocessados são alimentos que não só alimentam, como causam doença. Então, muito importante essa tua colocação, Leonardo. Ministra, não sei se o Diego já vai engatar a pergunta, mas eu queria já, aproveitando que a senhora falou que está na ordem do dia, a senhora está fazendo parte da equipe de transição né, entre o governo Jair Bolsonaro e o governo Lula, preparando as bases para o governo que começa no dia 1 de janeiro. Né? A senhora tem experiência, uma larga experiência. Com a área de desenvolvimento social, com o Bolsa Família, com programas de renda mínima. E esse é um dos temas que está na ordem do dia, né? A questão da garantia de um, de um do, do Auxílio Brasil barra, faz voltar a se chamar. O nome original, Bolsa Família, a partir de 1 de janeiro, no valor de 600 reais. Então, tem toda a discussão para garantir que esse, esse, esse valor seja pago. Só que eu queria falar um pouco sobre a própria natureza do Bolsa Família, porque quando o Bolsonaro transformou o Bra... Bolsa Família em auxílio Brasil, perdeu-se muito dos processos, dos condicionantes, da questão da vacinação das crianças, de manutenção da escola, tinha uma série de coisas por trás do Bolsa que se perdeu no Auxílio Brasil e aí acabou sendo mais um programa de dar renda do que provavelmente dito, tirar da pobreza. Como é que vai ficar isso nessa transição? O Bolsa vai voltar a ser Bolsa? O que que vocês estão? Qual, com base no que está se discutindo esse retorno do programa à sua concepção original? Esse momento de, de transição é um momento de diagnóstico. Né, Leonardo, nós estamos. A gente já sabe muito sobre qual é a situação do Estado, que é muito grave, porque, como você disse, não é só a desorganização do Bolsa Família. Né? A desorganização do desenho, da, da rede de assistência social, né? do nosso sistema único de assistência social, do conjunto de políticas públicas. Então, nós estamos fazendo esse diagnóstico para entregar para o presidente Lula. Agora, parte dos anúncios o presidente já vem tornando público. Né? Então, os 600 reais será mantido, nós vamos fazer toda uma construção para começar Começar a retomar a cara do Bolsa Família, que olhava também a composição familiar, porque nós tivemos um problema de destruição do, do desenho do Bolsa Família. Né? Você tem uma ideia, hoje, um homem né, pobre, que deveria receber programa de transferência de renda, claro, independente se é uma pessoa morando sozinha, se é pobre, tem direito de ter sua pobreza e a fome aliviada. É, e garantia-se acesso a direitos né, e políticas públicas. Agora, hoje um homem morando sozinho, por exemplo, e uma mãe com duas crianças com menos de três anos de idade, ganham a mesma coisa, 600 reais. Então, um ganha 600 per capita e o outro ganha 200 per capita, que é 600 dividido por três, numa situação de extrema precarização. Se a gente olhar esses dados, né, se for uma mãe negra, com filhos pequenos. E mulher, ela também já, já vem de uma herança né, onde o próprio mercado de trabalho gera uma renda menor. Então, nós precisamos retomar esse desenho, garantir mais equidade. Agora, isso não pode ser feito de sopetão, como o governo Bolsonaro fez. Trata a política social, muda aqui uma coisa, aí no mês seguinte muda outra. Esse vai e vem. Causando instabilidade, desorganizando as políticas públicas, ele é muito ruim. A insegurança alimentar tem a ver com isso. Eu não sei se vai se manter ou não, por isso nós estamos fazendo questão de chegar com essa informação. O 600 está mantido, nós não vamos fazer alterações bruscas, o presidente vai assumir, chamar prefeitos, chamar a rede de assistência social, conversar com a sociedade para. Retomar esse processo de reconstrução do Bolsa Família, seja do ponto de vista da equidade, olhando a composição. Agora, as condicionalidades, nós vamos retomar imediatamente, né? garantir, eh, e aí aproveitando o, o, para falar um pouco disso, tem muita gente que acha que a condicionalidade é. Uma punição, né? Se a mãe não levar a criança na escola, ela vai ser punida. Como se uma mãe não quisesse que a criança fosse na escola. Como se uma mãe não quisesse que a criança tivesse acesso à, à vacinação e assim por diante. Então, a, o grande objetivo do Bolsa Família é exatamente. Garantir o direito à educação para essa criança e para essa família, garantir o direito à vacinação e também acompanhamento médico, porque não é só vacina, né? é ir no médico, é pesar a medida dessa criança para ver se ela está se desenvolvendo de forma adequada. Então, essa, esse conjunto de políticas públicas que chega junto com o Bolsa Família, ele terá que ser reconstruído. Então, a ideia central é: não é só renda. Nisso você também colocou uma questão é fundamental. Pois não? Não, eu ia te fazer uma pergunta sobre isso. A senhora falou que esse é o momento de diagnóstico, com as informações que a senhora já colheu. Qual que é o saldo deixado pelo atual governo nas políticas sociais? Olha, o saldo é de grande destruição. Né? É, é como se só se olhasse os 600 reais e o Bolsa Família. Lembrando que esses 600, né, que ai, os 600... 600 foi a véspera das eleições. Nós é que estamos nos comprometendo a que ele seja permanente que seja mantido. E sequer isso está garantido hoje no orçamento para 2023. Então, essa é uma grande batalha. Agora, se a gente for olhar o conjunto da agenda, você tem o programa de cisternas foi destruído. O programa de aquisição de alimentos, pegando uma agenda que também era importante para a fome, né, que fortalecia a agricultura familiar, gerava alimentos de qualidade e garantia que esses alimentos chegassem na população pobre, que é um programa copiado no mundo todo, destruído. Se nós pegarmos a rede de assistência social, que é o sistema único de assistência social, o que aconteceu é uma tragédia. Hoje os municípios estão atuando praticamente sozinhos. Né? Por que, que o Bolsa Família funcionava? É como se ele fosse uma porta de entrada para esse conjunto de políticas públicas. E essa porta de entrada era exatamente o sistema único de assistência social. Né? Para ter uma ideia, os recursos caíram de em torno de 3 bilhões, né, valores nominais, da época que eu estava no Ministério, para o ano que vem, para 49 milhões. Quer dizer, o que você faz com esse recurso? Praticamente, o governo federal saiu da rede de assistência social e deixou os municípios. Não só sem condições de atuar, como a população a é, mercê. Então, pegando só essa área, se você pegar né? farmácia popular, que teve recursos praticamente cortados, né? o programa de acesso a médicos, que, quem vai dar essas vacinas, né? o programa de saúde da família, que dava esse suporte na garantia de direitos, esse programa praticamente desapareceu. E pegar um programa também para completar essa agenda de, de renda, né? que para tirar essa ideia de que é só transferência de renda, pegar alimentação escolar, programa nacional de alimentação escolar, que cumpre um papel fundamental, né? Alimentação escolar. Imagina uma criança pobre que que come na escola, sai da escola e volta para casa já tendo almoçado, não é tendo comido um lanche, né? Tendo comido biscoito com um suco de caixinha, não tendo se alimentado, arroz, feijão. Verdura, legumes, uma carne ou um pescado, essa criança volta para casa, mesmo que ela não consiga ter comida em casa de forma adequada, ela já foi protegida num pedaço do dia. O programa de, de alimentação escolar está congelado desde 2017. Então, essa é outra prioridade fundamental: recuperar o Programa Nacional de Alimentação Escolar, que foi detonado, né? não só está congelado. Tocando, desculpa interromper, mas tocando exatamente nisso, a senhora levantou pontos importantes. A senhora falou da farmácia popular, falou do, do programa é, de merenda escolar, da, do programa de compra de alimentos, né, é, do pequeno produtor, distribuição nas cidades, falou do próprio Bolsa Família, falou do SUAS, né, do Sistema Único de Assistência Social. É, o, o governo está o, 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 vendo diálogos entre o, o Congresso e o... Equipe de transição para criação daquela PEC de transição e poder financiar parte das promessas, né, voltadas à população mais vulnerável já no ano que vem, além do, do próprio Bolsa Família, desses 600, é, esses outros programas também estão pensados para serem beneficiados pela PEC de transição? Esse é um debate que está em curso. É... Leonardo, eu acho que é um assunto que não está ainda fechado, que está em processo de negociação entre a, a, a nossa presidenta Iglesias e, e né, os responsáveis na transição por esse assunto, e o Congresso, para ver qual é a melhor solução. O que nós queremos garantir é que, de largada, nós possamos recompor não só os 600. Né? recompor o orçamento para essa agenda, que é uma agenda estratégica. Inclusive, tem que ser considerada como renda indireta, né? Imagina, você só tem os 600 e não tem acesso a medicamento, que é de uso continuado, isso é... te tira um pedaço da tua renda. Né? Então... A ideia que a gente. A, a ideia não, o que nós queremos, e é a determinação do presidente, é que de largada esse conjunto de políticas estratégicas seja recomposto. Agora, qual é exatamente o mecanismo que será usado? Esse é o debate que está acontecendo hoje, inclusive, é no com o parlamento. Ministra, é, sobre a, o nome da Simone Tebet, tem sido veic, vin, é, veiculado né, a possibilidade dela assumir. É, algo na área social. Qual que é a avaliação da senhora em relação ao nome da, da senadora, né? Que participou aí da campanha ativamente, da campanha de, de Lula no segundo turno. Participou ativamente, tem contribuído bastante. E o que foi desenhado na, na, nesse processo de transição, que é bem interessante retomar, né, eu acho que a, a, o desenho que foi, foi construído pela, pela equipe de transição é que a gente tenha. É, atores importantes em cada uma das frentes. Né? Então, por exemplo, no grupo que vai tratar de desenvolvimento social e combate à fome, nós temos quatro é, coordenadores: né? a, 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 a nossa senadora Simone Tebet, Márcia Lopes, que foi ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. É... André, então, deputado estadual, e, e eu tenho o orgulho e a honra de participar. E nós vamos ofertar esse diagnóstico né, de qual é a situação atual. Qual é um possível desenho interessante para que o Ministério funcione? Quais são as questões que estão colocadas como risco, né? Porque não é só não ter o dinheiro para os 600, tem um conjunto de questões que foram interrompidas no Ministério, que precisam ser diagnosticadas, inclusive o próprio, des... né? é, o desfalque. Né, de atores que possam tocar o Ministério. Então, esse diagnóstico vai ser ofertado e a, a senadora Simone Tebet está no grupo e tenho certeza que ela vai dar uma contribuição importante. Para além da equipe de transição, esse é o um assunto do, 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 do presidente Lula. Uhum. É isso aí. Conversamos aqui com a ministra Tereza Campelo. Ministra, obrigado, viu, por nos atender. Um abraço, bom fim de semana. as ordens. Sigo à disposição para vocês também. Valeu, Sakamoto vai continuar comigo. A gente vai discutir alguns assuntos aqui da semana, Sakamoto, aliás, do dia. vai Vamos começar com a presidente do PT, a deputada Glaze Hoffman. Ela criticou hoje as manifestações né, de tom político, com o tom político dos comandantes das Forças Armadas brasileiras. Ela acredita que esse comportamento não representa de todos né, os integrantes da, das Forças Armadas. A gente separou esse momento, vamos assistir. Valeu. Nosso meu entender, não é papel dos comandantes das Forças Armadas fazer avaliação política, não, né? se posicionar politicamente e nem fazer avaliação sobre as instituições republicanas. Né? E o direito de manifestação não, não cabe sobre... a quem atenta à Constituição. Isso é uma leitura clara, nós temos que defender a Constituição e a democracia. Mas vejo isso como um fato desses comandantes, desse governo, e um fato que tem de ser isolado. Não acredito que a totalidade das forças armadas pensem assim. Bom, Sakamoto, essa nota chamou atenção no início da manhã. Mais uma daquelas, né, que tenta agradar um sem desagradar outro e, e, e enfim, é, continua sendo utilizada, né, a, a estrutura militar aí como como peça do governo Bolsonaro, mesmo nesse nesse último instante, né, faltando aí um mês e meio para pro governo Bolsonaro terminar. É, Diego, infelizmente, novamente, as Forças Armadas mimaram golpistas, soltando uma notinha, né? E enquanto isso, a atividade primordial das Forças Armadas parece que segue descoberta, né? A gente vê as nossas fronteiras como um queijo suíço, morrendo pessoas como Bruno, Ara... Bruno Pereira e Dom Phillips, ou passando armas, passando drogas, né? Pessoas explorando ilegalmente a Amazônia, né? Internacionalizando a Amazônia através do crime organizado. Vemos militares, sabe, é, descompensados, matando é, civis nas periferias, né, como aconteceu o caso de Evaldo Rosa e de Luciano Macedo no Rio de Janeiro. Temos a polícia, as Forças Armadas também não, ou preocupadas com. Com, com, em, em mimar, em falar que manifestações golpistas são legítimas e não olham para os seus próprios quadros, não olham para a sua própria estrutura, não gastam tempo na sua própria estrutura, depurando a corrupção. Corrupção essa que ficou evidente com tantos e tantos coronéis generais na época das vacinas, na Covid-19 ou na compra que tem indícios de sobrepreço de viagra e de próteses penianas, né? Claramente tudo isso a, o governo Bolsonaro amoleceu as forças armadas, né? as forças Armadas eh, se tornaram dependentes do governo Bolsonaro, seja por benefícios na Previdência, aqui ali, acesso ao poder. E aí você tem um grupo de militares, os comandantes das forças, que, para atender necessidades bolsonaristas, tentam falar que manifestações golpistas são legítimas. Man não é uma manifestação pedindo arroz feijão, educação, saúde, transporte, emprego. Estamos falando de manifestação pedindo golpe de Estado com a participação das próprias Forças Armadas. Melhor seria se as Forças Armadas tivessem, Diego, ficado em silêncio, sabe? Fazendo seus afazeres constitucionais, e ao invés disso, que elas se pronunciaram e se pronunciaram de forma golpista. Lembrando que essa é a segunda nota golpista das Forças Armadas, de te... golpista, não, de apoio ao golpismo, em, du... em dois dias. Na Ontem, vamos lembrar, nessa quinta-feira, o Ministério da Defesa soltou uma nota também passando pano para golpista. Por quê? Porque é, no, no dia anterior ela tinha é, revelado o relatório de fiscalização do sistema eletrônico de votação que, ele tinha, que ela tinha é, levado a cabo, essa fiscalização. É, no relatório não tinha uma mísera denúncia de fraude, né? só hipótese e hipótese. Todo mundo falou: olha, Forças Armadas não apontou fraude. E aí ontem, solta uma notinha, porque todos os bolsonaristas ficaram: ah, então a gente está aqui na rua tomando chuva à toa, né? E aí, soltou uma notinha dizendo: olha, as Forças Armadas disseram que não há uma prova de fraude, mas também não há uma prova de que não há fraude. Ou seja, botaram uma falácia, fizeram uma nota com uma falácia vagabunda simplesmente para para ajudar os seguidores do presidente da República que estão orando, literalmente, orando nas paredes e nos portões dos quartéis. Ou seja, não é função das Forças Armadas, a, pres, a, a presidente do PT, Gleisi Hoffmann, tem razão ao dizer isso, não é papel das Forças Armadas, agora ela é bastante otimista dizendo que são apenas alguns, né? Você tem um, um, é, é, conflitos dentro das forças, tem muita gente que discorda desse posicionamento das Forças Armadas dentro da cúpula das Forças Armadas, mas também a gente tem uma base com soldados, cabos, sargentos, subtenentes, ou seja, os praças, que são bastante bolsonaristas. Né? Então, esse tipo de comportamento da cúpula atiça a base e o problema é sempre o guardinha da esquina e o que, que ele vai fazer a gente tem visto para terminar muitos policiais rodoviários federais, por exemplo, né, que com a leniência da cúpula da PRF em nome do bolsonarismo, do golpismo, desses protestos golpistas, chega lá na base e se nega a cumprir seu papel, simplesmente porque, porque concorda com os golpistas. Então, é o um risco. Quando as Forças Armadas soltam uma nota dessa, mesmo que eles coloquem, porém, entretanto, o risco é da sua base leia isso como um ok, joinha, vai lá e apoia os golpistas. Aí só Deus sabe o que pode acontecer. Pois é. Bom, enquanto isso, o ministro do Supremo Alexandre de Moraes determinou, mais uma vez, ampliou aquela determinação dele, né? Para que as forças policiais liberem as vias federais e estaduais, que ainda estão interditadas por caminhões desses protestos antidemocráticos, iniciando então um. Isso começou faz tempo, né? já vai completar duas semanas. Agora foi no dia 30, assim que saiu o resultado da, da, do, do segundo turno, começaram as manifestações. Eles protestam contra a derrota de Bolsonaro para Lula, para a presidência da República. E aí, com a decisão de hoje, o ministro amplia para a esfera nacional as punições autorizadas no dia 31 de outubro, quando ele solicitou o desbloqueio de rodovias, o que in, inclui a aplicação de multa no valor de 100 mil reais por hora aos donos aí desses veículos que impedem o trânsito. Bom, enquanto isso o Alexandre de Moraes tenta de alguma maneira Atuar é, nisso, Sakamoto? Bom, mas não sei é, se tem surtido efeito, né? Me parece que, que os bloqueios, pelo menos, já, já são em menor número, mas algumas pessoas seguem mobilizadas é, em frente a quartéis, aqui em São Paulo mesmo, acho que perto do, do Ibirapuera, ali, né? Ainda tem uma, uma concentração de pessoas reunida. É, existe em, em alguns estados, como Santa Catarina, nós temos rodovias estaduais, não federais, como tinha antes, né, sendo travadas por golpistas, né, por organiza manifestações golpistas. Agora, boa parte delas, depois do apelo de Jair Bolsonaro para que uh, saísse das rodovias e fosse para os quartéis, né, o Bolsonaro que aí tinha um medo muito grande de ser responsabilizado pela crise de desabastecimento de alimentos, remédios, insumos, né que, que levaria a esse tipo de bloqueio que estava levando. Já o pessoal está se tá se acampando na frente dos quartéis, e aí o problema é que aí também tem pouca coisa que o próprio ministro Alexandre de Moraes pode fazer. Ele pode destravar locais, né? Que estão travados. Agora, acampamento lá na, na, na frente dos quartéis não tem muito que pode fazer. Inclusive, a nota das Forças Armadas foi nesse sentido. Há uma crítica na nota das Forças Armadas ao próprio Alexandre de Moraes, à Justiça de uma maneira geral, ao Ministério Público Federal, que tem. Punido, né? O quem está financiando esses atos culpistas, e aí as forças armadas acabam tentando proteger aquele pessoal que tá na frente dos quartéis pedindo o fim da democracia infelizmente, né? Em, é meio triste falar isso porque a gente não é punitivista, mas enquanto alguém não for para cadeia por conta disso, ao que tudo indica as coisas vão continuar e vão acontecer. Tá tendo chamamento de manifestação, chama um monte de fake news bombando nas redes sociais, os grupos bolsonaristas que a gente acompanha chamando as pessoas a resistirem, porque o pessoal tá achando que tá na Primavera Árabe sabe é um, é um nível de dissociação da realidade tão grande que eles acham realmente que eles estão num processo revolucionário para devolver a democracia no Brasil sendo que eles estão num processo golpista para tirar a democracia no Brasil e aí isso é complicador através do diálogo está difícil talvez tenha que vir punição se isso acabar recrudescendo, se isso acabar aumentando talvez que a, a punição vai acabar resolvendo porque não há uma outra outra outro caminho Pois é. Vamos mudar de assunto e falar um pouco da articulação política. Sacamoto, hoje a presidente do PT, Gleisi Hoffmann, falou também sobre conversas com a União Brasil. Vamos ver. É, nós não marcamos nenhuma conversa ainda com a União Brasil, mas eu já fiz contato com o presidente Bivar e possivelmente na semana que vem a gente deve conversar, temos interesse em conversar. Só, só isso em relação... Bom, vai começar a conversar com o Luciano Bivar. O Bivar se mostrou bem disposto, né, ao diálogo. Ele disse que que vai facilitar, não vai dificultar, melhor dizendo, a vida do novo governo. Né? Abriu portas aí pro, pro diálogo, Sakamoto. É, tem uma, existe uma parte do União Brasil, né, que facilmente faria parte do governo. Tem uma característica centrão. Se, sou, se, é, se há governo, sou a favor. Né? Agora, também tem uma parte do União Brasil que ele é bolsonarista, naturalmente bolsonarista. Então, o Bivar vai ter que é, organizar essa, essas alas internas. assim Essa costura que a Gleisi está fazendo, ela está fazendo com vários outros partidos com o objetivo de criar uma base de votação. O número mágico é algo em torno de 308 e 310. No mínimo, no mínimo, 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 é, deputados no Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados, para garantir é, votação de propostas de emenda constitucional, também o um número proporcional na, no Senado Federal, né? mas é claro, a meta é um pouco maior do que isso, mas chegando nisso, eles já estariam satisfeitos para garantir governabilidade. E aí é trazer a maior quantidade possível de partidos. O, o, a, o segundo turno do Lula já foi uma cara de frente ampla, né? Querem trazer PSDB, querem, o cidadania já apontou que vem. Uma série de outros partidos para tentar compor. E aí, é claro que na vi a verdadeira cara de qual que vai ser essa base vai se dar na hora que Bolsonaro entregar a faixa, no final das contas. Por quê? Porque, por mais que o Valdemar da Costa Neto diga que o PL vai ser oposição, vai estar com o Bolsonaro, pouca gente acredita na prática. PP, PL, republicano, se houver uma costura né, interessante para eles, eles vão, uma parte significativa dos deputados desses partidos, vão apoiar o governo Lula. Então, por mais que essas costuras sejam importantes agora, a verdadeira costura, costura final vai ser a eleição dos presidentes da Câmara e do Senado, ou reeleição, né, se Lira e Pacheco continuarem, e a partir daí ver como é que foram os apoios para entender qual que vai ser o tamanho da, da base do governo a partir de 2023. Sacamontão, vamos dar uma olhada numa apuração da Folha de São Paulo, quero compartilhar aqui contigo e com o público, traz sobre o presidente da Câmara, Arthur Lira, avançou sobre a base de Lula para impedir plano B na eleição ao comando da Câmara. Reportagem do Bruno Bugossian e do Ranier Bragon. O presidente da Câmara antecipou articulações para a formação de uma aliança para garantir, ainda agora em 2022, apoio para ele se reeleger para o comando da casa. O deputado, que é fiel, apoiador, foi né, de Bolsonaro até as eleições, tenta impedir o surgimento de um adversário competitivo à disputa da presidência da Câmara. A eleição vai ser no dia 1 de Fevereiro. Apesar da declaração de Lula de que não deve interferir na disputa, um grupo de aliados do presidente eleito tem defendido nos bastidores que o governo deveria construir uma candidatura alternativa à lira, que eles enxergam com desconfiança. Esse plano dependeria da formação de uma base ampla no Congresso e de uma articulação entre os partidos governistas Para o lançamento de um nome para enfrentar Lira nas eleições. Nos últimos dias, o atual presidente da Câmara avançou sobre partidos que devem integrar a coalizão de Lula com o objetivo de esvaziar essa possibilidade. Lira reforçou o compromisso de apoio do PSD, do Kassab, e de uma ala do MDB. Também abriu conversas para fechar uma aliança com o União Brasil, alguns parlamentares do partido do Bivar. Está se calçando o Arthur Lira, né, Sacamoto? É, o Arthur Lira, né? Ele tá sendo. O pessoal, o pessoal tá indo com a farinha, ele tá voltando com a broa já. Na Arthur Lira tá tentando se garantir, tá tentando se garantir na sua reeleição para o posto de presidente da Câmara dos Deputados. Já tentando se garantir, já desde o começo. Ele foi um dos primeiros a reconhecer a vitória de Lula, ele fareja, né? O rei morto e o rei posto, então ele vai lá do lado de Ricardo Barros, líder do governo na Câmara, reconhece, diz que não há espaço para questionamento, já abre um canal de comunicação, né? tem uma foto dele com o Lula extremamente interessante, né? Que a, o Lula dá a mão para ele, ele olha a mão do Lula né? e, e depois ele cumprimenta. Né? Então, aquela foto ficou parecendo que é, né? O Lula vai pedir, né? vai lá. É, pagar seu pedágio para Lira, né? Tentar compor exatamente porque Lula, a depender do que acontece, Lula vai precisar de Lira. Essa, o PT ele tem um trauma muito grande que é o que aconteceu na com a eleição de Eduardo Cunha, né? Que o ali no foi o candidato do PT disputando com Eduardo Cunha, perdeu e o Eduardo Cunha foi o artífice do impeachment de Dilma Rousseff. Depois disso então é, Lula não quer Lula deu a, deu a entender que já, deu, já deixou claro que ele não vai entrar na eleição né só que não significa isso não, isso faltou também combinar com os russos né faltou combinar com o próprio PT o que que o PT vai fazer né o PT que é sempre muito proativo com relação a isso então, vai rolar muita água, e aí vai se ver. Na hora do vamos ver, na hora de lançar as candidaturas, se o PT perceber que não tem cacife, né, vai acabar apoiando a candidatura do próprio, do próprio Lira ou não lançando candidato. O fato é que Lira caminha a passos largos para ser reeleito presidente da Câmara dos Deputados. Sakamoto, a reportagem em de destaque no nosso site mudou. Vamos colocar aqui o UOL agora, porque fechou né, o mercado financeiro a semana. Ontem tivemos um dia agitadíssimo na Bolsa de Valores de São Paulo e, após dia de turbulência, o dólar cai 1,17%, cotado a 5,33%, e a Bolsa subiu, viu? Vou abrir aqui rapidinho a reportagem para a gente dar uma olhadinha nos números. Ih, vai, cadê? Só porque eu abri a matéria, tem um aviso. Pronto, tirei. Vamos lá. Dólar comercial com queda de 1,17%, cotado a 5,33%. E cadê a bolsa? Deixa eu pegar esse número também. Aqui, ó. A bolsa de valores, que reúne as empresas mais negociadas, encerrou em alta de 2,16%. Na semana, houve uma perda acumulada de 5%. E aí, ainda no nosso site, tem uma é, entrevista aqui que eu quero também trazer. Do Guido Manteiga. De novo, gente. Aqui, ó. Não serei ministro. Disse Guido Manteiga. Ontem apareceu o nome dele e as estruturas do mercado tremeram, Sakamoto. Mas hoje já o pessoal se acalmou. Tem gente ganhando dinheiro, Sakamoto, com, essas, com esses altos e baixos? É demais. Porque é o seguinte: uma parte do mercado ganha dinheiro investindo, esperando as empresas. É, gerarem lucro, recolhendo seus dividendos, né? E agora uma parte do mercado ganha com especulação grossa é tirar, pôr dinheiro, especular. Tem muita gente que ganhou. O dólar ontem foi até 5,40, hoje já fechou mais baixo. E as pessoas sabem disso. Tem muita gente, as pessoas mais espertas sabem que a que o o Lula, alguns pontos básicos, o Lula não vai ser irresponsável do ponto de vista fiscal, mas ele está avisando desde a eleição, e as pessoas parecem que não veem isso. Eu, eu contei mais de 14 vezes que ele avisou isso em diversos dias diferentes de que ele não ele, ele, ou ele é reformar o teto de gastos ou ele ia oferecer uma nova medida para ser uma âncora fiscal porque ele ia, ele ia tirar ele ia garantir que é, pudesse ter espaço no orçamento para é, atender os mais pobres, os miseráveis, né? ele considera parte da estabilidade do país a estabilidade social também, as pessoas falam, ah, sem estabilidade fiscal não tem estabilidade social, mas o contrário é verdadeiro sem estabilidade social não tem estabilidade fiscal, né? então o que acontece, do Lula apontou isso né? E aí muita gente fritou, falou: "Ah, meu Deus", etc. Agora, todo mundo que tem o um mínimo de tutano, um pessoal que tá que tem que acompanha, sabe que o governo do PT não vai ser um governo, desculpa usar o termo, um porra louca, porra louca, é o governo Bolsonaro. Que tipo lascou o teto cinco vezes, e o próprio Guedes falou também que o teto não cabia, que tinha que mudar. E só que quando o Guedes falou isso, por exemplo, no dia 20 de outubro, o dólar caiu de 5,27 para 5,22. Agora é porque o Lula sobe o, o, o dólar. Então tem muita especulação. Tem muita especulação. Tem gente ganhando horrores com essa especulação em cima do pessoal que tá nervosinho. O pessoal que tá calmo. Sabe, sabe que tem que investir tudo pode até faz, faz chegar seus recados do governo olha minha opinião é essa minha opinião é aquela mas sabe que não vai ser o Armagedon, né que tudo isso vai ter que se vai ter que entrar é, no cálculo o Lula sabe também disso tá passando os recados para o mercado tá aproveitando isso para passar os recados para o mercado porque não começou o governo dele ainda e dentro de duas semanas deve sair os nomes da, da, da equipe econômica, o nome do ministro, principais metas para a economia e vai estar tá tudo certo. Até lá o pessoal vai ter que esperar um pouquinho. O povo está ansioso por esses nomes, né? Todo mundo aí ansioso, mas, pô, é, a eleição Lexotan. Vai... É, a Lexotan, Lexotan sempre vai <laughs> Duas semanas, né, da eleição. Já querem que anunciem os nomes, né? É, é, é muito cedo. Vamos acompanhar, então, Sakamoto. Estamos uniformizados hoje de novo vestimos pretos. É Valeu meu amigo, um abraço para você, viu? Bom fim de semana. Um abraço Diego, um abraço a todos e todas. Tchau, tchau. Valeu. Obrigado a você também pela companhia, tá? Bom fim de semana, até segunda-feira.